tarde, tranquilo? Meu nome não é Luan, mas hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês como ficou o ronco do SI com o escapamento novo, com o abafador novo que colocou da RR Performance. Já fez um vídeo mostrando pra vocês como foi a instalação, como é o abafador, e hoje a gente vai dar um rolê só pra mostrar como que vai ficar, como que ficou o ronco do carro andando mesmo. Estamos aqui com o Renanzão Resolve, e veio aqui pra dar um rolê. Eu deixei ele ir no Tocra SI porque com certeza ele vai andar muito melhor que eu, já tá mais familiarizado com o carro. Leozinho do Limits tá aí também, irmão dele Rafa tá aí. E aí, Rafa, tranquilo? Bora dar um rolezão, bora ver como que o carro tá, como que ficou o ronco do carro, se mudou muito de antes pra agora. E assim, um pouco que a gente andou, eu acho que ficou melhor, ficou mais bonito o ronco. Porque foi trocado tudo porque vocês iam viajar, né? Isso, a gente ia pro Paraguai, né? Ia viajar e, tipo assim, o jeito que tava o ronco do carro, ia ser muito ruim viajar com esse carro, assim, porque tava muito alto. Tava muito alto. Tava ressonante tudo aqui dentro, deixava as moedas aqui, chegava a bater tudo no painel. Então, tava bem ruim, assim. Daí trocou, colocou o abafador lá no final pra ver se melhora um pouco. O que você achou? Cara, o carro melhorou muito de baixo, assim. Ó, o carro é mais dócil, tipo... O abafador antigo, como ele era um abafador que usava lã, ele vibrava muito, já tinha desgastado, então ele tava solto lá dentro daquela lã, então ele vibrava de baixa, meio pé assim que dava, o carro vibrava muito, era muito estridente. É, fazia um grave muito grande aqui dentro, né? Era muito agudo, na real. Agora, com esse escapamento, ficou um pouquinho mais grave, ronco, e ficou mais dócil pra andar, ó. Se quiser andar de boa, nem faz barulho. De boa, cestinha, ó. Aí vai tranquilo. O outro ficava fazendo tipo, um barulhozinho de chocalho, sabe? Sim, fazia muito barulho aqui dentro. E tipo assim, ficava até chato usar o carro no dia a dia. De tão que incomodava que ficava. E agora tá bem mais tranquilo. E de alta, o que você achou assim? De alta ficou muito mais bonito, né? Ficou bem mais bonito. Com certeza. O ronco do K20 aspirado é maravilhoso. Esse carro aqui... Ele, você pegou o carro original, colocou um escapezinho, mano, muda o carro completamente, o ronco fica muito, muito bonito. O problema é que, assim, às vezes fica muito agudo e acaba atrapalhando. Aí você vai viajar, você vai fazer 1000 km com o carro, por exemplo, chega no final da viagem com um pouquinho de dor de cabeça, né? É, ó, tipo, de média, o mais gostoso ali não vibra. Assim ficou muito mais gostoso. E a tocada desse carro aqui é sensacional, né, mano? Porque esse carro proporciona, tipo, esse cockpit, você senta mais no chão. Sim. O carro te abraça tudo aqui, né? Sim, ou parece que, tipo assim, tudo é voltado pra quem tá dirigindo. Então é muito louco. Se você nunca teve a experiência de guiar um S20 na vida, um SIK20 na vida, na verdade, vê se você não conhece ninguém que tem aí pra dar uma voltinha dirigindo. Vale a pena. Porque vale a pena, vale a pena. Pô, deixa eu dar uma volta. Assim, é, nem que seja... Mano, pra você dar um rolê de boa com esse carro aqui, você já vai ver que é diferente de qualquer outro carro que você já dirigiu. Sim. Na sua vida. É um esportivo popular, assim, né? É um esportivo popular. Carro, tipo, ele é bem direto, a direção é bem direta. A direção é muito direta. Tipo, ele é mais durinho do que um normal, que um LXS da vida aí. Exatamente. A suspensão dele é mais rígida, o carro é... Mano, o carro é do caramba, velho. O carro é perfeito, tipo, o carro é muito bom. E ó, olha só pra vocês verem. O carro tá de quentinha. Tá de quentinha, 2000 giros. Andando de boas, sem fazer barulho. Tranquilinho, você só ouve mesmo um pouquinho do ronco do carro, mas é de boa. Mas em alta é outra pegada. Não, em alta, ó. Parece que vai acabar o mundo, velho. Esse carro é muito louco, mano. O ronco desse carro é muito louco. É difícil outro carro aspirado
com um motor pequeno, um 2.0 assim, que vai ter um ronco assim, cara. É, não gira tem. Muito, né? Gira muito, não tem. Tipo, você pega até o outros, fala um 2.0 concorrente, o RS. Não vai ser assim, o ronco não é assim. Sim. Né? Tá ligado? Então, muito louco, velho. Qualquer carro 2.0 também que você pegar, tipo assim, um Sandero RS da vida. O Sandero RS. Ele já não tem esse barulho. Já não tem. Porque ele já não gira tanto, eu acho, né? É, não gira tanto. Mas esse carro aqui é realmente é fora da curva. E esse escapamento aqui não tá no rosto do Luan ainda, hein? É, pra ele tá muito alto ainda, quando né? Quando a gente foi colocar ele, a intenção era tirar o final, deixar sem o final e colocar um intermediário bom. Tô ligado. Porque, segundo ele, o barulho fica mais bonito do que deixar só o final. Fica menos estridente, assim, tira essa parte mais aguda, assim, do final, que né? O abafador que a gente tava lá, ele é um abafador que ele não é redondo. Ele é cheio de vinco, assim, ó. No meio, você fala? É, ele é... Esqueci o nome agora. Não tem problema. Ele não é redondo, ele é cheio de dobrinha, assim. Tô ligado. Quando a gente foi colocar, por ele hexagonal, ser... Hexagonal. É, por ele ser cheio dessas dobras, quando a gente foi colocar e ser muito grande, o cara falou que, cara, o carro é baixo, a hora que vocês passarem no quebra-mola, vai arrancar esse negócio. Tô ligado. Então, é, porque o carro tá mais baixinho. É, deixou só o final, mas assim, o resultado foi incrível, velho. O carro transformou o barulho do carro. Não, transformou o barulho do carro. Assim, o ronco que tá agora não tem nada a ver com o ronco que tava antes. E se quiser um pouquinho mais baixo, coloca um abafador no meio ali, vai ficar bonito ainda e vai ser outro ronco também. Não vai ter nada a ver com isso aqui. Mas tipo, assim tá usável, tá tranquilo. Não que antes não estivesse. Só que antes ainda tava muito alto, mesmo de baixa. E agora, ó. Desse carro aqui é que ele faz você gastar, porque qualquer coisa que você quer reduzir, você vai. Você anda no modo race sempre. É, modo race sempre. Você vai parar no semáforo, reduzida. Vai fazer rotatória, reduzida. Vai virar, reduzida. É só reduzida. Porque o carro chama, parece, mano, pra você andar no modo mais race. E a massa também é tanto que chama a atenção da galera de fora. Chama a atenção da galera de fora. Vermelho dessa. Não tem nem como, né? Um pouco de moto. Não, quando você tem de pé cheio, parece uma moto mil, velho. Parece uma moto mil vindo. Aham. Desse carro é muito louco, né, mano? Randandandan. Isso é muito massa, mano. Na moral. Dá vontade de ter um ou não? Pena que tá custando 80 mil, né, mano? E eu perdi a oportunidade de comprar um Civic há uns anos atrás. Até mandei mensagem pro Luan na época, a gente nos conhecia de mureta mesmo. Lá em São Paulo, um preto, o cara queria 35 mil, velho. Nossa, 35 conto? Tá maluco, tava muito barato, mano. Hoje em dia, se achar um 35 mil é ferro velho. Ficou muito louco o ronco do carro, mano. Animal, gostei bastante. O carro é animal. E é. Você deixaria assim ou você colocaria mais um abafador? Eu deixaria assim. Mas você acha que, tipo assim, eu acho que assim tá da hora pra andar na cidade. Mas não sei se ainda tá bom pra viajar, tá ligado? Então. Vai ter que fazer o teste. Vamos ter que ir pra São Paulo. Ah, não. Vamos ter que ir pra ver como que fica. Aqui pertinho tem um. Vamos pegar um trecho de BR agora, que sai lá perto da casa do Luan. Dá pra gente fazer esse teste de cestinha 100 por hora, 120. Uma velocidade cruzeiro, uma velocidade normal aí pra viajar.
creio eu que não vai incomodar muito, assim. Eu acho que, assim, no começo não vai incomodar. Mas depois, eu acho que depois de uns 400 km, eu acho que começa a incomodar um pouquinho. É que eu acho que ninguém viaja 120, velho. Esse que é o negócio, ninguém viaja 120. 120. Porque cansa, torna a viagem cansativa e outra. Não é a velocidade que faz o barulho, é o TPS. Então você pode estar, botou 40 aqui, ó. Ó, mas ele já tá mais alto. Ó, 60 por hora. Sim. Aí você tira o pé e mantém a mesma velocidade, ó. É, e assim, ele já deu... Isso que a gente tá de vidro aberto, mas se fechar o vidro, eu acho que vai dar uma ressonânciazinha aqui dentro ainda. Tá bem melhor do que era. Tá bem melhor do que era, mas eu acho que ainda vai dar. Então é nessa que eu falo, talvez, tipo assim, ou você vai na música pra disfarçar, ou depois de um tempo vai começar a dar uma dorzinha de cabeça. Mas é difícil o som que segura, hein? É difícil o som que segura. É difícil o som. É difícil. Porque assim, ou você conversa e se irrita com o barulho mesmo, fica Sim. gritando com o outro. Aham. Uh-huh. Ou você usa o som muito alto e já não dá pra conversar também, né? Tô ligado. Mas no geral eu deixaria assim, eu gosto do rolo. Eu acho que eu deixaria assim também, eu gosto. Eu fui... É engraçado, eu não sei se o carro tá marcado, mas eu fiquei uns dias com esse carro, né? E eu fui no shopping, assim que eu entrei no shopping, o segurança já tava atrás de mim já. E daí eu subi lá no estacionamento coberto, mano, faz muito eco, velho. É, e quando você for preso lá no shopping, lá, você fala que não ouvi. Na hora que eu vi o segurança atrás, eu falei, ah, isso aí é coisa do Leozinho. É já. Outro menino, sou eu não. Agora a gente tá num pedacinho que é rodovia. E com os vidros fechados e assim, tá bom até, né? Tá bom. Tá bom. Eu pensei que seria pior. Eu também pensei que seria pior, mas na verdade ficou bom esse abafador. Então eu acho que daria pra viajar assim. Não sei se ia incomodar tanto, não. É só você manter, tipo assim, manter o pé o mais alto possível ali, tá? Uma velocidade de cruzeiro legal, que dê pra viajar. É que assim, é que final de viagem, na real, tudo começa a encher o saco. Tudo você tá, começa a encher o saco. Você tá viajando... Você parar no banco, que é desconfortável. É, e o banco nem é desconfortável, mas é que final de viagem é foda. Então você já quer chegar mais rápido, você vai dar mais pé, o carro vai fazer mais barulho e, consequentemente, talvez incomode um pouco mais. Mas andando de boa aqui, ó, tá quentinha? Tá quentinha. Achei que tava até de sexta, pra você ter noção, de tanto que tá de boa. Tá um trânsito do caramba, nem vai dar pra gente dar um pezão fundo pra ver, mas tá tranquilo até. Tá de boa. Ó, 2.500 giros. Ó, sexta, menos de 2.000 giros. Ó. Baixo de 2.000, dá pra viajar de boa assim. Então, não ficou bom. Cumpriu o seu objetivo, o abafador da RR Performance, vai dar pra viajar mais tranquilo com o Civic SE agora. Que é um abafador que tem mais durabilidade, né? É, isso porque que é muito louco, trabalha, né? Igual o Leozinho tava falando com... Como que é o nome do menino lá, o Leozinho? Rafa. O Rafa tava explicando um pouco como que funciona um abafador. Então ele é um abafador que ele não usa lã, ele é todo trabalhado, as formas dele pra melhor desempenho de som, de ressonância e tudo mais. E ele falou que o barulho do carro não muda. Desde o dia que colocou... Da lã, né? É, porque o... Pra você que não manja muito, igual eu, mas os abafadores, eles têm lã dentro, que é o que abafa o som e não deixa o carro fazer tanto barulho. Esse aqui não tem a lã, ele trabalha na física. Então, tipo assim, do dia que colocou o abafador até o dia que tirar, o ronco do carro vai ser o mesmo. Isso eu acho muito louco também. Como os caras conseguem pensar até nisso, né, mano? Hoje a engenharia tá muito doida, né, mano? Sim. Cada dia mais evoluindo. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se inscreva no canal se vocês não são inscritos. Quer assistir um vídeo do SE acelerando tudão também? Clica aqui em cima. Clica na bolinha pra se inscrever. E até o próximo vídeo. Tamo junto. E valeu, Petrohead. Valeu, Petrohead. A gente se vê no próximo vídeo.